Oi, gente! Eu vou iniciar hoje mais um vídeo aqui no YouTube, tá bom? Vai ser o segundo vídeo que eu vou colocar aqui no YouTube. O outro eu fiz um vídeo, um vlog de organizando a casa aqui, tá bom? Se vocês quiserem assistir, vai estar aqui no canal. E hoje eu vou fazer um vídeo fazendo o almoço. Para quem não me conhece, eu sou a Ju, tá bom? Eu iniciei aí na internet, postando vídeo de receitas lá no TikTok e também no meu Instagram. Para quem quiser me acompanhar por lá também, é o mesmo nome em todos, tá bom? O mesmo nome que tá aqui no YouTube é em todas as redes sociais. E daí, gente, eu vou fazer almoço, tá bom? Já tô um pouco atrasada, agora é 11h30. Minha filha sai meio-dia da escola e eu vou correr ali para dar início ao meu almoço. Vou ir ali buscar ela, né? Ela é grande, é uma adolescente, uma mocinha. Mas eu gosto de ir ali para ver ela saindo da escola. E agora eu vou dar início ao meu almoço, vou adiantar aqui o que der. E logo, logo, na hora que eu voltar, eu termino, finalizo o almoço. Então vamos lá, o último vídeo foi de limpeza e organização, agora vai ser fazendo o meu almoço. E depois eu vou intercalando aí entre esses temas, tá bom, gente? Bom, gente, aqui eu vou colocar meu feijão para cozinhar. Vou colocar uma água quente aqui e vou completar com água fria mesmo. Peraí que eu vou pegar água fria. Aqui, gente, coloquei a água, coloquei duas folhinhas de louro também. E vou colocar aqui por, acho que 7 minutos ou 6. Que esse feijão é bem molinho, tá? E eu não gosto do grão muito desmanchando. Acho que eu vou colocar por 6 minutos. E daqui a pouco eu mostro pra vocês como que vai ficar esse feijão. Coloquei vocês aí, gente, no ring light. Vou pegar aqui um óleo. Vou colocar aqui. Eu vou fazer nessa panela de pressão, costelinha de porco. E deixa eu pegar uma colher aqui pra me mexer. Mas eu não vou fazer ela na pressão, tá? Eu vou colocar aqui. Porque essa é a panela mais alta que eu tenho, assim, de alumínio. E carne de porco, eu gosto bastante de fazer, assim, panela de alumínio, tá? Eu tenho só panela de alumínio e antiaderente, né? E nas antiaderentes parece que não pega tanta cor que nem na de alumínio. Eu tenho essa impressão. Comenta aqui quem também tem essa impressão. Parece que a carne não fica tão douradinha. Vou colocar um pouco de óleo. E a minha costelinha de porco, eu temperei ontem. Aqui tem alho, o suco de um limão, alho, umas 5 cabeças de alho mais ou menos, páprica defumada e tempero baiano. Só com isso que eu temperei, tá bom? E eu vou colocar elas aqui, vou fritando e pingando água, tá bom? Até que elas sejam bem douradinhas. Gente, tá um cheiro tão gostoso essa carne. Eu coloquei também duas folhinhas de louro nela. E eu vou colocar esse caldo aqui na carne também. Tá tudo o tempero, né, da carne tá nesse caldo. Se minha panela fosse maior, era melhor ainda. Mas nós vamos mexer ali para ela ficar douradinha por todo lado, né? Aqui tem mais ou menos umas 800 gramas de costelinha, tá bom? Eu vou colocar esse aqui que é o suco do limão que eu coloquei nela. E o suco da carne também, né? Que saiu aqui enquanto ela ficava de noite no tempero. Carne de porco tem que ser bem temperado, né, gente? Não adianta. E eu já fiz sujeira no meu fogão, vocês perceberam? Já pinguei aqui um pouco do caldo. E ela já tá com sal também, tá bom? Eu vou deixar ela fritar assim, se caso precisar, coloco um pouco mais de sal. Agora eu vou ali deixar minha couve de molho.
Gente, mostrei pra vocês, minha panela pitou. Essa Wing Light aqui não fica aqui, tá bom? É só porque eu tô gravando. Eu deixei minha couve de molho. Vou colocar vocês retinho aqui. Aí eu coloquei ela de molho e eu vou desligar minha panela de pressão agora e eu vou buscar a Jasmine ali na escola. Na hora que eu voltar, eu finalizo com vocês, tá bom? Gente, acabei de chegar. Já liguei minha panela aqui, porque eu tô meio atrasada com o almoço. Ó, a minha carne tá bem douradinha. Peraí que eu vou pôr ali um pouquinho aqui. Espero que o ângulo esteja bom. Eu tô segurando vocês na mão. Aí, conforme vai secando a água, sempre eu vou pingando um pouco mais de água até que ela esteja bem cozidinha e douradinha. Assim que essa água secar, eu vou pingando mais água até que ela esteja bem molinha, que carne de porco não pode comer cru, né? Até que ela esteja bem desmanchando no garfo. Aí seca essa água e eu vou mexendo, ela vai ficando bem douradinha e daí eu vou colocando mais água, tá bom? Ó, pouquinha água, tá vendo? Vou tirar a panela aqui. E olha a tampa da panela, né, gente? Você viu? Falei meio sem sentido aí, tirar a panela. Ó, feijão tá cozidinho. Eu esperei sair a pressão pra depois abrir a tampa, tá bom? E agora eu vou levar vocês ali pro fogão pra fazer o restante das coisas comigo. Bom, gente, voltando aqui com o vlog do YouTube... Ó, aqui tá minha carne de porco, bem douradinha, bem cozidinha já. Eu vou provar ela daqui a pouquinho pra mim saber se tá bom de sal. Aqui tem uma farofinha. Opa, peraí. Gente, vocês não sabem, mas eu sou muito estabanada. Aqui tem uma farofinha que eu fiz com ovo, talinho de couve e cenoura. Eu mostrei lá nos stories, do Instagram, tá bom? Essa farofinha. Eu não gravei aqui porque como eu uso o meu celular para gravar tudo, então não teve como mostrar no vlog, tá bom? E daí essa farofinha tá uma delícia. E agora eu vou temperar meu feijão, vou pegar uma panela ali, gente. Vou pegar uma panela aqui. Vocês estão aqui vendo como que eu faço lá no... No TikTok, no... Eu vou deixar vocês um pouco mais longe. Eu acho que eu vou pôr mais um pouquinho de água nessa carne e vou ligar ela de novo pra ela ficar mais douradinha ainda, que eu gosto de carne bem douradinha. Vou ligar aqui. Lá no TikTok, no Instagram, eu faço vídeo curto. Só que lá eu edito, né, os vídeos, então o vídeo fica bem... Opa, que foi muito óleo. Peraí. Lá o vídeo é bem editadinho. Daí o vídeo é bem curtinho, né? Então eu tô aprendendo ainda a gravar vídeo mais longo. E tem hora que eu esqueço que... Peraí, pode passar, Jasmine. A Jasmine vai passar aqui. Ela foi tomar um banho, que ela chegou da escola. E tem hora que eu esqueço que aqui a câmera é deitada, do celular, né? O telefone deitado. Eu vou dividir esse óleo que eu coloquei aqui. Muito óleo. Vou dividir pro arroz e pro feijão. E tem hora que eu esqueço que aqui a câmera é deitada, porque eu tô acostumada a gravar lá que a câmera é em pé, né? Que o celular é em pé, o telefone. Mas eu tô aprendendo, né, gente? Tô aprendendo, uma hora eu pego o jeito aí da coisa, né? Aqui eu vou temperar um pouquinho de feijão. E aqui eu vou fazer um arrozinho, tá? E o feijão eu mostrei pra vocês que eu cozinhei, né? E aquele feijão eu vou congelar, porcionar ele e congelar pra ficar vários dias aí sem ter que cozinhar feijão. Só que eu não tempero todo ele, tá? Eu tempero apenas um pouquinho do feijão e vou usando, né, o feijão, tirando do congelador os potinhos e usando e temperando na hora, tá bom? Eu prefiro assim, se vocês gostam de temperar, tudo bem também, tá bom? Eu gosto de fazer assim, temperado na hora, porque eu acho que tem seu valor aquele alhinho refogado ali na hora, né? Aí eu coloco o feijão, fica parecendo fresco. Não fica igual fresco, né? Feito na hora, mas fica bem parecido. E aqui
Tem gente que não doura o alho, mas eu gosto de dourar. E esse fogo aqui, que eu tô fazendo uma coisa muito enrolado, muito demorado. Mas tudo bem, né? Gente, você espera aí que eu vou pegar o feijão ali. Espera aí. Pronto. Olha que clarinho, gente, feijão. Eu amo quando o feijão fica assim, bem clarinho. Eu sei que tem gente que gosta do feijão de outra forma, né? E aqui eu não vou colocar nada. Bacon, calabresa, essas coisas, eu só coloco de vez em quando no feijão. Eu prefiro ele assim mesmo, tá bom? Pegando uma aguinha, colocando aqui. Ah, eu tô atrasada com o meu almoço. Até eu acostumar com esse novo horário. Que agora, né, a Jasmine voltou pra escola. Vou pôr mais um pouquinho de sal. Essa colherzinha minha pequenininha, tá? Não vai ficar salgado no feijão. Até eu acostumar com esse novo horário da Jasmine na escola, vai demorar um pouquinho. Eu queria tanto que o almoço estivesse pronto na hora que ela chegasse, mas não deu certo. Uma hora a gente pega o jeito, né? Acho que eu tenho... comecei a fazer o almoço 11 horas. Acho que eu vou ter que começar a fazer o almoço 10 horas, né? Pra dar tempo da Jasmine chegar e o almoço tá pronto. Dia que vai cozinhar feijão, né? Sempre demora um pouco mais. Outros dias, às vezes, eu deixo alguma coisa já meio pré-pronta. Aí não vai demorar tanto, né? Bom, gente, o almocinho ficou pronto aqui. Eu parei de gravar porque eu coloquei vocês ali pra carregar. Arrozinho. Feijão, que eu cozinho hoje. Nossa, eu amo feijão assim. Fresquinho. Muito bom, né, gente? A farofinha que eu falei pra vocês que eu fiz lá nos stories do Instagram. E a carne de porco, que é costelinha de porco aqui. Gente, tá parecendo pouco, mas é que a panela de pressão é grande, né? Vou colocando a mãozona na frente de vocês aqui. E também porque depois que a gente frita elas, elas dão uma boa murchada, né? Mas tem o suficiente aqui. Acho que vai até sobrar. E aqui tem a saladinha de couve que eu, que eu mostrei pra vocês lavando. Só não mostrei picando, porque eu coloquei vocês pra carregar, né? E aqui eu temperei com limão, sal e azeite. Não tá tão fininha igual a da minha mãe. Minha mãe corta uma couve bem fininha. Mas tudo bem, né? Daqui a pouco eu volto aqui mostrando mais coisas pra vocês, tá bom?
Eu vou apresentar para vocês o Scooby. Esse é o Scooby. Acabou de chegar do banho. E essa aqui que tá resmungando com ciúmes é a Lola, tá, gente? Ela vai fazer parte aqui dos vídeos, porque ela vive no meu pé. Sempre vocês vão ver ela. Opa! Vem aqui. E um tem ciúmes do outro, gente. O Scooby tem 8 aninhos, né, Scooby? Fala pro pessoal que você tomou banho, que você tá cheiroso hoje. Conta pro pessoal que você foi cortar as unhas, tomou um banho, né? E olha, não pode fazer carinho nele. E ela também quer carinho, né, Lolaine? Vocês vão me derrubar. Então, gente, a Lola tem 7 aninhos, o Scooby tem 8. E sempre vocês vão ver a Lola, porque onde eu tô, ela tá junto, tá? E o Scooby também, de vez em quando, vai fazer uma participação especial aqui no canal. Comenta aqui, vocês têm bichinhos de estimação? Vocês gostam? Eu amo os nossos cachorrinhos. Na verdade, eles são cachorrinhos da Jasmine, da nossa filha, né? Mas o Scooby se apegou ao meu esposo e a Lola se apegou a mim, né, Lolaine? Então, gente, esse foi o vídeo de hoje, fazendo o almoço. E eu apresentei pra vocês aí a Lola e o Scooby. Eles estão aqui no meu pé. E eu apresentei pra vocês, né, a Lola e o Scooby. E eu espero que vocês tenham gostado. Hoje foi um vídeo um pouco mais curto. Eu espero eu que tenha ficado mais curto. Porque eu gravei um vlog de... acho que ficou com 30 minutos. Fazendo o almoço e fazendo bolo pro café da tarde. E não conseguimos renderizar esse vídeo. Meu esposo tentou de todas as formas e minha filha também. Deu um problema no editor. E daí agora eu vou tentar fazer vídeos um pouco mais curto, mas não vou deixar de fazer, tá bom? Então me segue aqui, tá bom? Fala o que você quer ver por aqui, que eu posso estar mostrando. E também comenta muito no vídeo, pra mim saber se vocês estão gostando dos vídeos, né? E esse é o meu tema, tá? Porque eu sou uma dona de casa e eu gosto muito de cozinhar. Então o meu tema sempre vai ser trazendo receitinhas e cuidando aqui do meu lar, tá bom, gente?